Ya, fala galera, aqui que tá com ela. Eu já tô trazendo a nova versão de Minecraft. Zero. Zero ponto 15.90.7. Nova versão. Esse portão vai ganhar lá, hein? Vai ser fraca na porra. Já tá tudo aberto ali. Chegou o Wither. Vocês vão ver agora. Vou mostrar pra vocês. Não posso sair com essa. Senão, eu vou ali e volto isso bem rapidão. Tô fechando a porta. Pera aí, galera. A gente só vai fechar o portão aqui. A gente volta com o vídeo. Pera aí. Fechamos, galera. Agora vamos fazer o vídeo. Criar. Fazer o mundo. Criar. Já fiz o vídeo. É porque eu me. Fiquei doido, mas tô aqui. Chegou o Wither, gente. Nova. Chegou muitas coisas nessa versão. Vocês vão ver agora, ó. Ó. Ó só, velho, que chegou aqui, ó. Vou fazer o Wither. Meu bloco. Chegou esses blocos aqui meio estranho, ó. Mas também chegou essas coisas boas. Chegou esse ovo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, galera. É o guarda. Fazer o item. Vou botar um bloco aqui. Vou botar outro aqui. Vou voar. Bota um bloco. Bota outro bloco. Bota outro. Ih, galera. Consegui fazer. O life dele tá carregando lá em cima, pode ver. Eita, esse cara tá perto dele, né? Eu acho que ele não vai gostar nada disso. Pronto. Esse é o item, galera, que eu queria mostrar pra vocês. Bom, tá tirando aqui é porque ele tá embaixo. Levanta, burro. Então quer botar aqui com um bicho ali, ele quer matar. Por que não tá com a parada? Que eu botar aqui, galera. Olha só que eu vou criar pra vocês. Vocês vão gostar muito disso que eu vou fazer. Não, é o ele agora, aquele boneco de ferro, entendeu? Aquele grande. Também chegou esse bloco aqui, ó. Pra vocês que não sabem. Ó. Esse bloco ele brilha. Tenta achar cabeça de abóbora. E aqui. Esse aqui. É esse aqui. Vou botar um bloco aqui, dois blocos aqui. Um bloco aqui, ó. Outro bloco aqui, ó. E vou criar. Eu fiz ele. Agora é só fazer ele cair lá dentro. Parou, ela vai. Eita, rolei. Agora é treta. Toma, ele vai. Toma, eita. E ele fica acertado. Cadê esse item? Toma. Você não morre, né? Você vai morrer para o item. Nem tente. E ele morre, galera. É assim como vai. E. Falou, só isso que eu queria mostrar pra vocês. Essas coisas que chegou novas. Pera aí, queria mostrar pra vocês isso aqui, ó. Que eu vou criar pra vocês. Esse bloco de esmeralda. Bloco de esmeralda. Ô, subiu. Olha, você tá chegando de bicicleta lá. Pera aí. Futebol. Tô indo. Leva essa bola verde,
Vou fazer um negócio aqui pra vocês que vocês vão gostar muito. Desce tu lá, rapaz, velho. Olha tu, de trilha, bora pra gente chegar lá logo que você mostrou, bora. Peraí, Arthur. Tá jogando o quê, hein? Tô fazendo aquele negócio, é assim, né? É. Ele vai até onde, hein? Pode ir. Tu vê o... Vou guardar, sei lá. Vitor. Bora? Peraí, Arthur. Vai de bicicleta, ó. E olha